Fala galera do Foco Invest, canal do investidor, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje estaremos comentando, como vocês podem observar, sobre o Banco Santander, tá? Conhecido aí também como Banco Santo André pelos criminais, aquela galera que liga pra gente lá do presídio e não sabe falar o nome do banco. Brincadeiras à parte, mas vamos lá, Banco Santander fechou sua cotação a R$16,10 neste pregão do dia 11 de janeiro. Olha só, meus amigos, nos últimos 5 dias ele tem uma desvalorização de 60 centavos. E tem aí notícia boa para comentar com vocês sobre dividendos. Tá chegando aqui agora? Vem para cá, clica no cantinho para poder inscrever-se no nosso canal. E se você gostar do nosso conteúdo, já clica no joinha também e deixa o seu gostei. Lembrando que tudo isso é de graça e não paga nada. Dúvida ou sugestões logo abaixo nos comentários. O meu nome é Lucas, olho na tela e bora pro vídeo. Meus amigos, quem comprou o Santo André, né, vem aqui, meus amigos, com a queda de 22 centavos nos últimos 30 dias e nos últimos 6 meses aí ele já reverte e vem para uma alta. Leve, leve valorização, 63 centavos. Olha só, são 4% e quem comprou nos últimos 12 meses está no 0 a 0. Será? Calma aí. Por que eu digo será? Pois nos últimos 12 meses o fundo remunerou 87 centavos em dividendos e temos aqui registro de oscilação. A menor cotação foi R$ 13,38 e a máxima foi 17. Ou seja, ele está muito perto aqui da maior cotação dos últimos 12 meses. Continuando, o que aconteceu? Você teve, meus amigos, a chance de comprar tanto a 16 quanto a 13 reais. Será que você não está com preço médio aí interessante? Quem soube manejar os dividendos e o reinvestimento vai estar com uma rentabilidade e não no 0 a 0. 0 a 0 seria se você não tivesse feito nenhum movimento, tá? Nesse período aqui dos últimos 12 meses. O Banco Santander, para quem não sabe, ele tem aqui sim esse registro. Quando a gente pega para poder observar, olha só, desde 2010, isso aqui foi desdobramento, a gente tem um registro, tá? 12, 14 reais, mais ou menos a cotação. Lembrando que houve diversos momentos para você comprar um pouquinho mais barato, como foi 2010, olha só, a 7 reais. A gente teve também, ó, 2014, que foi aquele ano cheio de oportunidades, ó, 5 reais, imagina só, 5, 6, se você tivesse aí comprado, teria, meus amigos, uma rentabilidade de mais de 100%, tá? E ainda teria dividendos. Não para por aqui, ó, mais de 100%, fora os dividendos do período. Você ia poder reinvestir. A mesma coisa, a gente obteve também em 2019. O Banco Santander já chegou a mais de 20 reais aí de cotação. Ok? Vamos lá, dando continuidade para a primeira notícia. Santander, os analistas elevando aqui recomendação, tá? E o preço-alvo. Segundo eles, o pior já passou. Sobre o pessoal da Genial. A Genial Investimentos elevando aqui recomendação, tá? Do Banco Santander, acreditando que o pior já passou para o banco. Com, meus amigos, a queda na taxa de juros, tá? Onde a gente perde muito aqui com a galera caloteira, a provisão para devedores duvidosos, ela pode cair, beleza? Como assim? Pessoal que estava com dificuldade para pagar, a dívida ela vai ali ficar mais amena, mais tranquila, a economia gira, consequentemente, a chance do calote ela vai reduzir. E é onde o banco perde dinheiro, ali na galera que não paga, os caloteiros, tá? O pessoal pega o dinheiro e não paga. Continuando, a gente temos aqui, ó, o A Genial, ela estima um lucro líquido de 2,9 milhões para o Santander, tá? Alta de 25,4% ante o segundo trimestre, beleza? Embora não seja o suficiente para gerar um crescimento anual com queda de 7,3% ante o terceiro tri de 2022. E como é, meus amigos, como é que foi aqui o terceiro trimestre? Eu mostro também para vocês, a gente teve aqui, ó. Olha só, lucro do Santander cai 12,5. Eles tinham uma estimativa de 2,5 e o Banco Santander atingiu 2,7, o que foi muito positivo, tá? Veja que bacana. Inclusive, quando aconteceu, o que a gente tem? Eu vou colocar aqui, ó. Nos últimos 12 meses, tinha uma expectativa de um lucro de 2,5, veio 2,7, veio acima. Consequentemente, ó, a alta que teve, né? As ações subiram. Ok? Então tá aqui. Será que o pior já passou? Não sei, mas eu sei que o lucro veio acima e as ações responderam. Acima do estimado, tá? Teve queda, mas veio acima do estimado aqui, carteira de crédito. Já ultrapassou mais de 500 bilhões. Temos aqui, ó, 625 bi de carteira de crédito. É muito grande.
1,3 aqui foi o aumento no trimestre e 7,9 o aumento anualizado. É onde o banco mais ganha dinheiro. Então, crescimento na carteira de crédito é muito bacana. Sem mais enrolação, vamos para o principal ponto do vídeo. É Santander, meus amigos, aprova distribuição de JCP no valor de 1,5 bilhão para ter aqui direito. Tem que ter as ações de Banco Santander até o dia 19 de janeiro, mais conhecido como sextou, tá? Sexta-feira que vem. Beleza? Quem tiver as ações até o dia 19 vai aí ter direito, meus amigos, a receber esse dividendo, que corresponde em SAMB3, 19 centavos, SAMB4, que é a que eu estou mostrando para vocês, 21 centavos, tá? Que é a ação preferencial, SAMB4. E a Unit, que ela é a soma de uma SAMB3 e uma SAMB4, 40 centavos aqui por Unit, que é a SAMB11, para ter direito, repetindo, tem que ter as ações até o dia 19. Comprou no dia 22, que é segunda-feira, não tem direito, meus amigos, não tem direito, é só até sexta-feira que vem. Comprou, vai ter direito, comprou depois, não tem mais direito, tá? E estes proventos já serão pagos ali, ó, no comecinho de fevereiro, dia 8, vai estar pingando ali na conta desse investidor. Agora vamos lá, dando continuidade pelo Status Invest. Temos aqui liquidez de 1,3 milhão em SAMB4. Se você quer uma liquidez maior, você só vai encontrar aqui, ó, em SAMB11. Lá a liquidez vai estar um pouquinho mais alta, ó. Aqui ela vai ter o dobro, geralmente, de proventos. Liquidez, né? 49,7 milhões. Indicadores não vai mudar, ó. Uma SAMB3 mais uma SAMB4 é uma SAMB11. Veja só, PVP atualizado para vocês, 1.01, temos um PL de 12. Lembrando que não é uma instituição aqui do governo, então não temos risco aí de intervenção política. Porém, o banco acaba sofrendo, tá? Acaba sofrendo com decisões que o governo toma. Mas vamos lá, continuando. Valor por ação, R$ 30,24. Veja que subiu bastante. Esse aqui é o valor por ação. Se o banco vai investindo, o patrimônio vai crescendo, o valor por ação também tende a subir. E se a cotação não anda, o que acontece? O PVP ele pode reduzir, beleza? Ele pode ter aqui uma quedinha. Vamos lá. A gente tem, meus amigos, aqui, ó, crescimento bem baixo, mas pelo menos tem um crescimento ainda nos últimos 5 anos da receita do banco. Por mais que o lucro caiu, quando você pega o prazo mais extenso, o lucro ainda está subindo. Veja, vem crescendo receita ainda também nos últimos 5 anos e ele tem uma frequência muito grande de distribuição de proventos, paga com uma certa frequência. Mas claro, claro, a gente sabe que tem alguns meses onde o dividendo vai vir um pouco maior. Veja, a gente tem aqui, ó, infelizmente, o dividendo do banco, ele meio que manteve um pouco estagnado. 2,80 aqui, aí subiu um pouquinho, 2,83. 2022 foi fraco. 2023 já temos 1,66, tá? E até o momento, 2024, não temos aqui nenhum dividendo. Esse vai ser o primeiro. Esse agora de janeiro, que vai pagar em fevereiro, será o primeiro provento. Já vai entrar com 40 centavos, bem no comecinho. Tem chance de pagar muito mais? Sim, ele ainda pode pagar bastante, mas vai depender do resultado. Se o lucro continuar caindo, infelizmente, né, ele não vai conseguir pagar aí dividendos elevados. Fora esse dividendo agora de janeiro, né, que ele estará pagando aí, meus amigos, em fevereiro, o banco também tem um histórico aqui, como vocês podem visualizar, ó, de abril. Esse de abril é mais forte, tá, ó, 2022, 2023 teve. Depois ele volta com um aqui em julho e tem também, tá, em outubro. Fez 2022, fez 2023. Só esse aqui de janeiro, tá, que mais uma vez ele está repetindo, assim como ele fez 2023, está fazendo agora 2024. Em 2022 ele fez em fevereiro. Mas, meus amigos, dividendos dependem de lucro. Então a gente vai acompanhar e quando ele liberar o resultado do quarto trimestre, fechamento de 2022, com certeza deve acabar ali fazendo uma gracinha, quem sabe, distribuindo aí um dividendo lá pro mês de abril. Chega para cá. Ficou alguma dúvida? Inscreva-se no nosso canal, ative o sininho e deixe o seu gostei. Uma ótima semana, bons investimentos, forte abraço e até a próxima!